moving the population to now. Discharge. Mais explicação. Gregorianos, da lama o calor inferno.
carnal, carnal, carbono, silício, silício. Relações homoeróticas.
como padrão, vai ser condenado. E assim segue a vida. Mostra aparência, esconde esforço. Como a história da Bela Gata, que toma de termos graciosos, mas pouco sabe que ela esconde uma toda natureza necrófila. Pouco sabe. Aqui nessa terra, de cá triste é pecado, sobre treva, tem uma exclusão. Só que ele não olhava a sociedade de sua vida, com glamour, manter sinceridade e outros princípios básicos de convivência é complicado. Tristeza e solidão, melancolia, sequer, tudo é proibido. Ah, por que tão triste, velho? Tem uma vida agradável, tem uma boa família, mesmo, tudo que precisa. Tanto desejo de uma comunidade. Vamos, levanta daí, olha o choro. Fica leve, vamos. Vai, levanta. Vai. Viu só? Aqui, a orgulha é tratada como oitavo pecado capital. Pecado que o povo de Deus não perdoa, não deixa passar. Contudo, segue sua vida com a fama da depressão guardada em si. Parasitando de consumir cada dia, que não quer se apagar. Mas lembre-te, fica alegre. Fica alegre, porra. E à noite, já em casa, sozinha com solidão, ela te abraça para mais horas de amargura. Vai, o meu rato é qualquer. Um cigarro, dois, três, seis, sei lá. Como um trago, uma bebida quente. Pelo menos serve para matar o tempo. Já que admirar estrelas nessa cidade grande é um luxo para celestes dias ou celestes pessoas. Celestes ocasiões. Abraça os entorpecentes até cair inconsciente. Não se preocupa. Eles não te dedurarão. Traz quente. Assim como essas bandas que estão aí caindo em seu estado, perderam até a vontade de cortar legumes e pão, como era de costume antigamente. Enquanto seus seringas aí no chão não te sugerem nada, talvez foi um dia por ter estudado, sei lá. Hoje não rola, acho que não. Quem diria que é heroína, né? Alguém pagado tanto sucesso ser escravo de um banquete de comprimidos. Zombo. Ah, zombo? Tá zombo? Deixa, relaxa, reflete sobre a vida. Relembra bons tempos, amor, sei lá. Aquele filme, velho filme que faz uma coisa na cabeça. Será pela bebida? Ou porque, sei lá, já caiu no sono? Não sei. Mas o despertador não te engana. Mas o dia tá chegando. Hoje o sol me incomodou mais. Estranho. Levanta com disposição e até um sorriso no rosto. Ué, hoje é um grande dia. Arrumou, tomou café. Estranho, legal. Deitado na mão acariciado, como o último beijo em uma lágrima. Lembra das tais cedas? Pois é. Agora picada de agulhas não dói mais. Nada de consciência pesada. É agonia. Nem mais melancolia. Ué, não estou. Não estou sentindo meu corpo. O que corpo? Não lembro. O que foi que aconteceu? Essa é a história para outro dia. E é só a história.
brancas, o vento frio entra, envolve-se com as cortinas numa feia dança. Fugir daqui não é opção. Olhar teus lábios agora, pálidos, me fez enlouquecer só. É madrugada, é madrugada.
às vezes esquecemos. Palhaço, bora alegre no brincadeiro. Esconde seus restos mortais e sentimentais das inúmeras camadas de base e maquiagem. Perdemos o senso do ridículo, meu amor, mas estou aqui pra sempre te contar. Esconda-se da luz, desculpa os seus mundos fracos. Desencadeie entre nós, nós somos tolos e fracos. Humanos tolos e fracos, humanos e meros mortais, sem almas e perdidos no tempo. Vagando na noite, tirando a bebida forte, aquela que só custa R$2. Que me faz entender com a razão de tanto ódio, com a razão de tanto amor. Nesse mundo tão vasto e com pouca opção, me segue assim vivendo, eternamente raso, feridas abertas, cobertas com falsos sorrisos. Dentes brancos, exuberantes, se escondem com a tremenda dor. E se por acaso precisar entender o que passa na tua cabeça, junte-se a mim, não entenda forma nenhuma. Esqueça o que há de pior, me ajude a compor versos como esses, acompanhados por só dois acordes, acompanhados por só dois acordes.
som que vai. Believing in your dreams. Maybe all day I return. Light and hope is flaming once again. I wanna feel your last time. Tell my last still restored. Drowning your face on my sentence. Exausto e deitado nessa noite cinzanil, eu me entrego aos meus pensamentos mais vampiros nesse quarto tão sombrio e distante daqui.
minha mãe, você foi o meu berço, meu consolo de choro, alivia meu tormento. E sabe que na hora do adeus aperta meu coração. Me ensina como fazer tricô, envolve em teus braços, me dá um último abraço, pois a hora do adeus, nunca deixou de ser ruim.